apresentar armas. Muito devagar. É? Apresentar armas. Preparar. Apontar. Fogo! Sétimo glória, pode cair um gigante que está te atormentando, um demônio que está no teu encalço, que quer te destruir, que quer acabar com a tua vida, com o teu casamento, que quer acabar com o teu ministério. Aqui comigo, desse jeito. Desse jeito. Aqui comigo. Ó, aqui, devagar. Devagar. Da mesma forma. Vem comigo nessa comunhão aqui, irmãos. É loucura? É. Mas é do céu. Trompetes da mesma forma. Glória a Jesus. Preciso da comunhão da igreja, irmãos. Preciso de nós chegarmos no santuário de Deus para Deus operar milagres, irmãos. Sabe aquela oração? Saxofones da mesma forma. Que você clamava a Deus. Que você na sua oração falava: Senhor Deus, vem ao meu encontro que eu não estou aguentando mais. Senhor Deus, aonde o Senhor está? Por que me desamparou? Sabe aquela oração que você fez? Senhor, salva o meu filho. Salva o meu casamento. Me dá o dom da música. Não me deixe envergonhada, envergonhado. Me abre uma porta, me dá o meu visto, Senhor. Clarinetas da mesma forma. Senhor, venha ao meu encontro em passos largos da minha presença, me ajuda. Quando você orava ministério pela igreja, nas madrugadas, apresentando aquele casal, apresentando o teu ministério, a tua família. Sabe o que aconteceu quando você clamava por Deus? Toda a orquestra da mesma forma. Os passos de Deus ficaram assim, pulando os morros.
te deixar na tristeza. Deus está chegando aí. Irmãos que tá aí, lá no fundo, que ajuda no lanche, não é isso? Você sabe que é uma recompensa pelo seu esforço, que Deus lembrou de vocês aí atrás, que estão lá preparando o lanche, preparando a organização, que Deus manda dizer para vocês assim: olha direitinho, só as irmãs, no coro comigo, vai.